Sobe aí, pé. Fica reto aí. Já era. Você segura na alça da boia. Nessa aqui, ó, no teu peito. Na outra. No teu peito aqui, ó. Na alça aqui, ó. Isso, isso. Valeu, valeu. Oi, pode pular. Pode pular. Fica reto aí. Não, senta reto aqui, ó. Abre as pernas aqui.